Talvez eu filmei isso só fazendo, né? Aí, e o equipamento, você não filmou? Eu falei, putz, esqueci, meu. Deixa eu dar uma recuada. Agora a gente faz isso. Se eu puder depois me mandar esse videozinho, eu vou adicionar na minha. Manda já pra você, já manda que tem meia.